som de aula. Bonita, uma mulher que viu, e ela tem palavras que eu nunca mais esqueci. E foi muito forte, porque eu fiquei pensando no testemunho dela. Ela contou o testemunho dela, eu falei, meu Deus, é um lugar que recupera as pessoas. Por que que eu tenho tanto Boa tarde, preconceito pessoal. Não se contra esqueça de se inscrever aqui no canal do YouTube Ricardo Criança. Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o o meu like. marido falou pra mim, eu não sei você, mas aqui é o meu lugar. Eu falei, tô com você. Então, essa foto aqui, ó, da escola. E aí eu decidi, eu fui Então na foi professora na o psiquiatria. vídeo com hoje com pouca palavra, né? Eu tava procurando Deus, eu tinha encontrado, e eu não ia mais tomar medicamento.